galerinha, tudo bem? Sejam bem-vindos a mais um vídeo do nosso canal. E deixa eu fazer uma pergunta pra você. O que te faz sonhar? Nós vamos conhecer nesse mês a história de algumas personalidades que sonharam e alcançaram seus sonhos na música. O primeiro deles é o Adam Devine. Então, fique ligado até o final dessa aula. Hoje vamos conhecer a história de Adam Devine. Mas atenção, essa aula é dividida em duas partes, então fique ligado nos nossos vídeos. Adam Devine é ator, comediante, cantor, roteirista, produtor executivo e dublador norte-americano. Ele nasceu em Waterloo, Iowa, e é filho de Dennis e Penny Devine. E hoje vamos conhecer a sua história, rumo ao sucesso. No documentário Em Busca do Sonho da Disney, ele diz que se não fosse pelo acidente que teve, não estaria fazendo nada disso. Impressionante! Vamos entender o que aconteceu. Disseram a ele: isso é muito ruim, talvez você nunca mais ande de novo, você pode morrer. Mas ele superou todos esses comentários, porque o seu amor e o seu sonho de fazer um dia um programa de TV, filmes, foi muito maior do que tudo isso. Ele não aceitou desistir. Adam é alguém super positivo. Ele não aceita que ninguém diga que ele não pode fazer alguma coisa. Ele se sente desafiado, então corre atrás, sendo ele bom em fazer aquilo ou não. Ele teve apoio da sua mãe, que o ajudou a superar as dificuldades e sempre teve um olhar positivo para as coisas. Ele sempre foi alegre e costumava atuar e brincar que era seu próprio amigo imaginário Sneaky, atuando e brincando desde pequeno. Sempre o centro das atenções aonde estava, gostava de fazer as pessoas darem risada, gostava de beisebol e um dia queria ser um jogador profissional. A sua família se mudou para Omaha no final do ano e eles acabaram tendo poucos amigos. Em junho de 95, aos 11 anos, a sua família queria ir ao zoológico, mas ele não queria ir, queria andar de bicicleta com os seus amigos e a sua mãe acabou deixando. Mas, enquanto ele atravessava uma rua com a sua bicicleta, ele foi atropelado por um caminhão de concreto de 42 toneladas. Ele acabou fraturando a sua perna várias vezes e fez várias cirurgias ao longo de 3 anos e mais 2 anos de reabilitação para poder reaprender a andar. E nesse período, ele tomou uma das decisões que mudaria a sua vida para sempre. Nossa, na próxima aula nós vamos ver o que aconteceu nessa história surpreendente. Então, fique ligado! E aí, gostou? Então não se esqueça de compartilhar com seus amigos. Deixa o seu like, beijinhos! Até a próxima aula!